E aí, Gustavo, entra, já tá com vai subir, é, vai subir. Rapaziada, vamos sério? Participar do evento. Eu acho que é isso mesmo. Ainda bem que eu trouxe uma quantidade legal. Vamos participar do evento. Cara, mas é os melhores daqui, cara. Mano, tem nem sabe quem sou eu. Foi eventozinho, tá rolando. Tá bobônica. Puxaram pra ele. Vai no machado, tá ligado? Corre da burro. Nossa, aprende, tá ligado? No shift. Tudo bem? Pra fazer o quê? Eu não lembro de mim. Quase que esse rato não botava participar. Isso aí é bom. Eu tava lá, da coisa dele. Então, eu guardei, Fox. Só o ouro, então? Cadê? Eu demorei porque eu guardei. Se for PVP, eu tenho que te matar, cara. É PVP? Não, mano. Eu trago a bola de dar uma paulada nesse cara de roxo aqui já. É, vamos começar por ele. Esse cara que dá uma paulada. Calma, DM participar. Cala a boca aí, Fox. Peraí. Tu quer antibiótico? Eu tenho aí, mano. Arruma pra mim então. Tomar uma aguinha aqui. Eu não tenho antibiótico, eu não tenho bandagem, eu não tenho porra nenhuma. Eu também não. Calma, mano. Vocês vieram sem nada? Desculpa. Me dá bandagem mesmo. Pô, gente, eu falo com quem aqui? Que o ZK não foi puxado. Eu falo com quem? É, Scarlet. Tem que mandar call ADM pro analog, ele tem que mandar lá, falando eu não fui puxado no barra call ADM. Mentalizar o T/call ADM. Essa loirinha aqui foi que você falou que tava solteira? E aí, cuzão? Fala, seu otário. É namorada do Marco? Oxi. Qual foi, mané? Qual foi? Ô, você sabe fazer isso aqui, ó. Antibiótico, bandagem, alguma coisa do tipo. Não. Só te ensinar aqui, cara. Vocês vieram com arma, mano? Eu vim desarmado. Nada, nem comida. Eita, porra. Ô, que crack tu é? É o quê, velho? Para de ficar me seguindo. Que crack tu é? Eu sou do teu. Do meu? É. Pronto aí. É, agora rouba a cena, rouba a cena. Tudo junto, tipo assim, eles andaram na terra. Agora rouba a cena. Sabe deitar, rouba a cena? Eu? É. Esse cara aqui foi que foi no nosso QG lá, tu lembra? Nossa, você deu uma travada ou foi eu que deu uma travada? Ele mesmo. Ô, me dá um soco aí pra desbloquear minha mente, você consegue? É. Não, é soco. Né? Calma aí, não é você não. Vai. É soco, não é chute não. Eita piranha, sem vergonha. Tu me enganou, é? Tamo. Eita! Vambora. Pirataria é crime. Vambora. Aplica. Desbloqueia um, coisa e solta o segundo. Desbloqueia o primeiro e solta o segundo. Desbloqueia o primeiro e eu solto. Calma aí. Desbloqueia o primeiro. Ei. Desbloqueei. Uhum. Como que tu faz isso aí? Tá muito pesado. Tem que mentalizar, pô. Mentaliza Ctrl e espaço. Vai, vou dar. Vou dar ali. Pode ir? Vai mesmo. Mentiroso. Tem que pressionar. Pressiona pra você ver. Calma aí, deixa eu olhar aqui, calma aí. Os monstros são imortais, os três últimos aparentemente. São vencedores. Cara, tamo lascado então, né? Tamo lascado. Vocês é da... Mas da onde é... Que eu... dos... Ai, foi sem querer. Porra. Caramba. Pô, você não foi com a cara dele, você fala, cara. Maluco. O pirata fica na onde aqui? Tá bom. Fica lá onde você foi, você lembra? Não, aqui, agora, nesse exato momento. A gente somos esses daí de calça, a gente tá junto aí. Não sei onde a gente fica. Lá em cima, lá, é? É. Ô, me dá uma água aí, vou morrer de sede. PVP não é permitido. Somos os piratas. Somos, vem cá. Chuchu, beleza. Vem cá. Todo pirata, gente, sabia? O cara foi na onde? Ué, o cara tá fazendo de besta, é? Aqui, ó. Somos nós esse daí, ó. Só nós? Não, tem um último ali, ó. Só nós quatro? É, tá. Mas aí é os três primeiros que sobreviver. Mas pode ficar tranquilo, pode, que eu acho que pode. Isso aqui já é o suficiente. Pode ser do nosso grupo. Ô, cara, preciso de uma bolsa, não tenho. Vocês têm? Mas, gente, posso ficar de grupo com vocês? Tô sozinho. Pode, vem pra cá também. Passa uma bolsa pra colocar igual de vocês. Não é permitido sair do prédio. Ai, eita, sai fora, rapaz. Tá maluco, é, rapaz? Tá preparado. Vocês estão, Brian? Vocês estão uma calça pra ele pra sair? Ó. Não, Brian, tô com pouca vida, velho. Me dá remédio, me dá remédio. Tem que dar vida pra geral, né? Me dá remédio. Eu sou por quê? Me dá remédio, velho. Eu sou por quê? Vocês tomam a calça aí pra eu colocar igual de vocês? Se eu tomar igual a nossa, você morre aqui mesmo, ué. Gente, eles precisam dar um gold geral aí, na verdade. Um gold. Pô, todo mundo tá subindo lá em cima, a gente também pode, né? Vamos. Vai. Então bora. Se liga dos grupos do passado. Letícia! God diário, o que você tá precisando? God diária é... Michel, tem lindas, só lindas. Salve. Depois fica deitado no chão, não sabe por quê. Fala uma rádio. Ô, Zé Prequita, você tem rádio? Tem mesmo, dá um papo. Bota aí 312. Ô, galera. 312. Isso. Ô, galera. Você é correr. Fala, parça. Você tem uma calça aí mesmo. Mas eu acho que agora não é necessário você vestir roupa, não. Tirar ela. Não, mano, mas... Não, é os caras aí, ó. Os caras aí, ó. Pô, vocês têm roupa aí? Vocês têm roupa? Pior que aqui é foda ter roupa, hein, mano. Parça, se você não colocar a calça igual a nossa, tá aqui. Eu preciso, por favor. Pega a calça aí, então. Qual calça que eu coloco? Qual que é o número? Qualquer uma menos a nossa. 99, chutei aleatório. Bota 99 pra ver qual que é. Pra colocar de vocês ou não?
Não. Porque nós somos muito esforçado, dedicado e competente perante a sobrevivência. Vou mudar o som pra cadeira! Caraca, velho, pra que ele agredir assim, pô? Jesus, tem que botar preto, nós invadimos inimigo, certo? Bolinho de bacalhau. Nossa, pra ele tirar a cabeça dele. Aí os inimigos seus, não? Não. Dá um morro neles. Não, não pode não. Pode não. Eu sei que não. Então vai, vai você. Te lanço 3 moedas de prata pra eu que tenho na mão. Eu não, cara. Tô com medo. Eita, meteu rocha. Então o bagulho é só ficar escondido aí e esperar... Pai, que deu? Qual é? Qual é? Chuchu, beleza. Fala, Chuchu, beleza. Tá parecendo uma puta aí, mano. Liberado, mas ainda falei o bagulho. Quero ver quem vai entrar. Entra no prédio. Entendeu? Tchau, tchau. Ai, minha mente. Sou besta, não. Vai na calma. Sou besta, rapaz. Olha o tanto de... Bora. Ali, ele. Bora. Todo mundo tá junto. Então pra onde? Vem no meio. Que porra é essa, cuzão? Tu é doido. Então na onde? Vem no meio aqui, ó. Vem no meio aqui, ó. Vem no meio. Ó o bicho, sangue. Tá maluco, ó o bicho lá, velho. Tá porra. Você tá é louco? O bicho tá vindo aí. Caraca, volta, Desliga a lanterna aí, ô caralho. Desliga a lanterna. Caraca, não. Tá aí na rádio? Tô. Beleza, Chuchu. Chuchu, beleza. Gente. Mataram seu amigo, cara? Não sei, velho. Tá louco? Aí pegou eu. Aí quase. Aí pegou. Não. Por favor, não me mata. Não. Ai. Oba. O bicho ali, velho. Muito perto de sobreviver. Ai. Ele tá aqui. Ai, esquivei. Tá aqui em cima também. Ficou. Ai. Caraca, ele teve essa parede. Faz de mim. Caraca, ele teve essa parede. Tá louco? Ficou. Eu vou pra cá. Não. Ai, cara, eu tava suando, velho. Cara, eu tava suando, velho. Ave Maria, meu. Que evento de maluco, velho. Tá louco? Nossa, o bicho pra nós, mano. Véi, que loucura. Eu perdi tudo agora. Eu vou viver com você. Que isso? Todo canto que eu vou, bagulho feio da desgraça, mano. Tem umas esquiva massa nele. Eu vou atravessar a parede. Mano, eu tô fugindo. Cara, loucura. O cara morreu do meu lado. Loucura. Louco, vive. Pra cá, né, gente? Louco, que doideira. Doideira, rapaz. Então, né, rapaziada? Que isso? Bora ver o próximo. Porque é uma continuação atrás da outra, gente. Uma atrás da outra, entendeu? Dá aquela moral pra nós. Tamo junto.